politizada? Bem, não exatamente. O Teatro do Povo. Hoje, com a história emocionante, o maior espetáculo da Terra. Nunca o mundo do circo viveu história tão comovente como a que vamos contar agora. Uma caravana circense viaja por todos os Estados Unidos. Era um grande circo, mas desconhecido. O circo se chamava Tona Lona. Ali trabalhava o herói da nossa história. Era um jovem trapezista chamado Bob Trapézio Torto. Bob entortou o trapézio numa sauna Formen. Era a paixão das moças que iam ao circo. Elas ficavam encantadas vendo o Bob sacolejando o trapézio nas mãos e balangando sobre suas cabeças. Mas Bob era um jovem solitário e triste. O que ganhava mal dava para comprar um litro de pinga para o seu gambá de estimação. Tudo isso por causa do dono do circo, o perverso Pedro Manuel Debré, que usava só as iniciais, PM Debré. Aí está o PM Debré. PM Debré vivia dando ordens enérgicas para Bob. Inclusive, Bob quase se transformou em cabeleireiro de tanto ouvir a frase: "Vá pentear macaco, Bob". No nosso circo Tona Lona também trabalhava uma jovem talentosa, de nome Selma Lippe, a mulher barbada. Selma Lippe, a mulher barbada, logo que chegou ao circo, se apaixonou por Bob Trapézio Torto. Mas Bob não tinha tempo e nem dinheiro para pensar nessas coisas. Nesta tarde, uma certa tarde, durante o ensaio geral, Bob ia dar um salto triplo mortal, mas o perverso PM Debré mandou que tirassem a rede de baixo. Sem a rede de proteção, Bob despencou lá de cima, caindo no colo do palhaço Linguinha. O palhaço Linguinha. O Linguinha era muito safado. Vivia sempre acompanhado de si, do seu fiel cachorrinho chamado Cuspe. Por todo o circo podia se ouvir o palhaço Linguinha gritando nos bastidores: "Passa Cuspe, passa Cuspe". E Bob Trapézio Torto caiu no colo do Linguinha. E só por esse incidente foi salvo da morte. Com o acidente, Bob começou a puxar a perna esquerda. Era triste ver o trapezista para sempre puxando a perna. Mas como Bob era um homem de coragem, parou de puxar a perna e passou a puxar o saco. De quem? Da esposa do dono do circo, que se chamava Ditinha Sabugosa. Ditinha Sabugosa sempre teve uma queda por Bob. Tanto é que, devido a essa queda, Ditinha também puxava a perna direita. Ditinha Sabugosa, certa tarde, convidou Bob para comer uns grãos de espiga, da espiga dela. Bob começou então a frequentar o trailer de Ditinha. Mas por ser um trailer, nunca chegavam a terminar a sessão. O palhaço Linguinha fez um buraco na lona do circo para vigiar o namoro de Bob e Ditinha. Logo, os outros artistas do circo ficaram sabendo da espionagem de Linguinha. Por várias vezes saíram no tapa por causa do buraco do Linguinha. Todos queriam ver Bob comendo a espiga da Ditinha Sabugosa. O circo chega a Nova York para uma grande apresentação. Seria a grande oportunidade para se tornar um verdadeiro sucesso aquele circo. O perverso PM Debré vendeu todos os ingressos para a apresentação. Como convidada de honra, PM Debré chamou a primeira dama do estado, Paula Dulcineia Sebastiana, a popular PDS, Pele de Sucuri.
orquestra ataca. Começa o espetáculo. Música, maestro. E atenção, respeitável público. Com vocês, o maior trapezista do mundo, Bobby Trapézio Torto. Quando Bobby entra em cena, a dama PDS o reconhece e grita: parem o espetáculo! Esse homem é meu filho! E Bob se agarra ao mastro e pergunta: eu sou filho do governador, e ela? Não! Tu é o filho do encanador! Foi numa tarde que ele desentupiu meu ralo! E a plateia perplexa fez: oh, faz óio, vai! Oh! Bob, desesperado ao saber que sua mãe entrara pelo cano, sobe até o trapézio e salta. Um grande salto triplo. Mas do mesmo tamanho do salto foi o rasgo em sua calça. Bob fica balangando sobre a grande plateia com o trapézio de fora. O perverso PM Debré grita: que grande desastre! Linguinha, vendo Bob com tudo de fora, grita: que grande tragédia! Ditinha Sabugosa grita: que grande! O espetáculo tem um fim trágico. Quando Bob se vê totalmente desprevenido, larga o trapézio para esconder o trapézio e despenca de uma altura de 70 metros. Era a morte. Selma Lippe, a mulher barbada, salva seu amor jogando-lhe um quilo de colchão mole que ela havia comprado de um agiota para as horas difíceis. Bob cai sobre o colchão inconsciente. Selma grita: temos que fazer uma respiração boca a boca. E o palhaço Linguinha se revelou gritando: deixa que eu faço. Bob foi salvo por Linguinha depois de 1h15 de respiração boca a boca. Gamação total. Foram muito felizes, tiveram dois filhos, G1 e G2. Esse último, até hoje, carrega a fama de Gillette. Uma piadinha dos tempos da inflação. E é muito importante anunciar, às vezes, a venda de um produto, quando eu vou fazer um show, como eu vou fazer amanhã em Santos, no Ciro Libanês, ou como eu vou vender meu disco, porque, na verdade, é a procura do dólar. Não é só ministro que tem direito às mordomias, eu também tenho. Aliás, o dólar é muito parecido com um membro de homem paulista. No oficial, sobe uma vez por semana, no paralelo todos os dias. Assim, aquele momento de reflexão e densidade artística. Patinha, conta uma piada do seu disco, conta. Piada do meu disco? Mas qual é a piada que você gostaria de ouvir? A piadinha de quê? A do português. Do português? Do português. Tá certo. Casal de português, acabaram de casar, entraram no quarto nupcial. Português tirou a roupa toda, ficou nu. Nu. Aí a portuguesa viu o português nu. Oh, Manuel. O português está lá. Português está lá nu. Oh, Manuel. Mata-me com esse negócio de fazer xixi. Ele pegou o pinito e tá. Patinha! Diga aí. Conta um do papagaio. Hein? Uma do papagaio, você sabe? A senhora ri com calma, que é pra não pinto, entendeu? Devagar. Foi. Conta uma pra gente do papagaio. Papagaio? Isso. Vocês querem que eu conte uma anedota de papagaio? Isso. Tá certo. O galo. Entrou no... A senhora ri devagar que eu tô ouvindo o negócio. Então, o galo entrou no galinheiro e pegou o papagaio de sapato alto, bolsa e cílio. Aí o galo olhou para o papagaio e disse: o que é isso? Ele disse: cansei de dar o pé. Patinha, conta uma de gay.
É, quer de quê? De gay. Gay? É. O gay que você quer dizer é bicha. Sim. Tá bom. Bicha. Então, pra contar essa anedota de bicha, assim na baixa expressão. Eu te. A senhora vai se sujar, hein? Eu vou ter. Não, eu tô avisando. Eu vou ter que representar. É. Anedota de gay. Sim. Então dá licença. Calma. Para trás. Para trás. Bom, uma bicha com a minha cara não ganhava nem pro café, né? Lá vem a bicha. Aliás, duas bichas. Bicha papo. Bicha papo. Bom, então... Bom, falar em pato lá perto da minha casa, uma senhora que cria umas galinhas. Entre as galinhas tem uma galinha tão galinha que aprendeu a nadar pra dar pro pato. Olha aí. Lá vem a bicha. Lá vem. Aí as bichas chegaram no ponto do ônibus e pararam. Elas estão paradas assim. No ponto do ônibus. O ônibus chegou, abriu a porta. Quando as bichas iam entrar, disse ao menino, tem que tomar lá atrás. Eu disse, e até que a Erondina se lembrou da gente. Na sua memória de programas, existe um arquivo chamado Batalha do Amor? Isto é game show. Nós vamos realizar mais uma tarefa competitiva, que é o seguinte: cada turma deverá trazer 3 casais, representando as décadas de 60, 70 e 80. Ao som da banda Dimensão 5, os casais deverão mostrar a roupa e a dança de sua época. Agora que eu quero ver. Atenção, atenção, júri. Vamos lá, vamos ver aí a tarefa. Vamos começar com a música dos anos 60. Então, com vocês, Dimensão 5 aqui no Batalha 85. Meu coração já não pode amar. Eu amei a muito me guardar. Já não sei o que sou usar. Vamos lá com a banda Dimensão 5 aqui no Batalha 85, os anos 80. Finally take out.
agora é o momento de emoção. Como todos sabem, atenção Sônia Abrão, em primeira mão a notícia. Cristina Prochaska vai se casar. Tem que fazer o A, faz A. Ah, Cristina Prochaska vai casar, dia 9, tá todo mundo convidado. E a produção do programa preparou essa homenagem, esse presente pra você. Eu acho que vai ser um presente muito útil pra ela. Pode abrir, pode abrir. Não, abre, abre. Abre, abre. Tem que abrir, tem que abrir, tem que abrir, tem que abrir. Eu acho que isso vai ser de grande utilidade, certo? Para a vida conjugal da Cristina. Aliás, muitas cartas chegaram aqui até o programa pedindo para a Cristina não casar, mas não teve jeito. É uma paixão. Obrigada, adorei. E não teve jeito mesmo, ela vai ter que casar. Mostra, mostra! Tem que mostrar! Tem que mostrar! É o que ela vai mais utilizar. Já que é para a felicidade de todos, digo que mostro. É o... É isso, é pra cuidar bem do maridinho, viu, dona Cristina? Tem que cuidar muito bem do maridinho. Ou então fazer música logo, né? Tá certo. Bom, vamos continuar com o batalha. Obrigada, obrigada, vocês me emocionam. Gostaria de poder convidá-los a todos, mas... Vamos continuar com a batalha de hoje. Palmas para a Cristina que vai casar aí. Vamos dar um tempinho aí, vamos fazer um break. Voltamos já, já. Até lá. Band. Olhando para trás, a gente entende o presente. Até o próximo.